Escute bicho papão, do que eu vou lhe falar. Concorrência recalcada, tornado vai esculachar. Porque nosso alto-falante é potente, meu irmão. Concorrência recalcada, fica de cara no chão. Cara no chão, cara no chão, cara no chão. Oh, aí, ô palhaço, não viva no passado. O negócio, mané, é viver no presente. E o presente é com a gente. E quem choca a ideia é ele. DJ Rony Miranda. Tem que respeitar, mané. Tem que aturar a gente, hein?